novamente para informar a todos um ótimo dia. Obrigado por Mário Calatano. Tripulação, preparar para o pouso. Com licença, pousaremos em alguns instantes. Para garantir a sua segurança e a dos outros passageiros, retornem sua poltrona para a posição vertical, travem as mesas e afivelem o seu cinto de segurança até que o sinal se apague. Também pedimos que desliguem e guardem seus computadores. Dispositivos pequenos devem ser segurados ou guardados no bolsão à sua frente. Obrigada. Ladies, assure your safety and the safety of other passengers. Please return to your seats and place it in the upright position. Securely latch your tray table and fasten your seatbelt. If you have computers, you must turn them off and store them. Smaller devices must be held or stored in the seat pocket in front of you. Thank you.
nós estamos próximos ao poço. Outside, there are dogs.
Speaking carrier for Nobody Overhead Bins, as have articles may have shipped around during the flight. And make sure to take your personal belongings with you. You may use a personal identity device at this time. Make the most of your flight by your files and flight more with our best benefits. Thank you for choosing words for our next flight with us. Latam together for their. Thank you.